Olá, uma boa tarde para você que nos acompanha nesta quarta-feira, dia 4 de maio, agora meio-dia e meia. Seja muito bem-vindo aqui aos Donos da Bola. Hoje a gente vai falar bastante do futebol feminino do São José, que tem a primeira partida da semifinal do Brasileirão contra o Rio Preto, que é o atual campeão nacional. As informações dos clubes profissionais de São José dos Campos, da Águia do Vale, do Tigre do Vale. Vamos tratar desse assunto aqui no nosso programa. Vamos também falar de handball e falar de vôlei. Tudo com você e com a sua companhia do outro lado da telinha. E aqui comigo, dentro do estúdio, meu parceiro Antônio Carmo. Boa tarde. Boa tarde, Andressa e amigos da TV Band de Vale. Grande jogo hoje, futebol feminino. Que olha, é isso, jogo para a torcida aí prestigiar. Andressa, um toque aqui para o pessoal do nosso Vale do Paraíba, que tem os times de futebol acima de 40 anos, né? Você acabou de passar os 40, né? Já faz tempinho. A partir do mês que vem, de junho, nós teremos a primeira Copa Band de Vale de Futebol Master, né? Acima de 40 anos. Então, se você aí do Vale tem o seu time, restam pouquíssimas vagas. Se você tem o seu time e quer participar, entre no Facebook dos Donos da Bola e a gente passa a informação para você, tá? E teremos até o fim do mês para resolver toda esta situação. Para quem tem 40 anos, você é do Vale do Paraíba, que tem o seu time e tem interesse em participar, faça contato conosco. E sobre a Copa Band Vale de Futebol Amador, você também pode fazer contato conosco através do facebook.com/osdonosdabolavale, que é por onde você também pode mandar a sua pergunta, o seu questionamento, a sua opinião sobre os times da nossa região aqui pra gente ao vivo. facebook.com/osdonosdabolavale. Vamos começar falando de vôlei, do vôlei do Taubaté, que segue a reformulação do elenco para a temporada 2016-2017. O clube confirmou as saídas do líbero Felipe, do central David e do oposto cubano Sanches, que não fazem mais parte dos planos da comissão técnica. Até Ricardo Navarro já tinha vindo, veio aqui no programa e disse, inclusive, sobre isso. E as negociações da diretoria com alguns possíveis reforços seguem em andamento. E no início dos treinos, só vão começar lá para meados de 10 de junho, então o time ainda tem um bom tempo, um longo tempo aí de férias e que vai poder trazer outros jogadores e avaliar. Lembrando que agora, Antônio Carmo, já que o Taubaté bateu a pontuação, é só jogadores mais novos. Esse é o detalhe, né? Não adianta, por exemplo, o torcedor olhar e falar assim, ah, tem um jogador bom que saiu de tal clube, que o Taubaté no contrato. Se ele for ranqueado pela CBV, Confederação Brasileira de Vôlei, que dá pontuação de 7 até 1, e jogadores, por exemplo, acima de 35 anos ou 36, a pontuação deles cai. Mesmo que ele seja jogador titular de seleção brasileira, pela idade a pontuação cai para 1. Agora, o Ricardo Navarro explicou aqui, com a chegada do Lucas Lor, que veio de Campinas, o time atingiu os 40 pontos, que é o máximo, porque ele tem jogadores de seleção como o Lucarelli, como o Wallace, que veio, como o Éder, como o Rafael. O Wallace, inclusive, foi, acho que, a contratação de mais peso para essa temporada 7, agora, né? 7 pontos, que é um jogador de seleção brasileira, ranqueado lá em cima, né? Pela CBV. E o próprio Lucas, que foi chamado também pela seleção, na pré-convocação, não sabe se vai para a Olimpíada ou não. Então, o Taubaté tem a seleção, tá todo mundo na seleção. É uma base então, de seleção. Agora, Andressa, é a maior mudança inquestionável que o Ricardo Navajas está fazendo desde que ele assumiu o Taubaté, que ele veio de Pinda para Taubaté. Todo ano acontecem mudanças, sai um, vem outro, sai um, vem outro, mas dessa vez houve uma mudança muito grande. Praticamente um time inteiro titular, se você for colocar com o líbero Felipe, com o Lipe, com o Sanches, com o David. Acho que ficaram dois ou três só do time que foi era mais chamado titular, né? Saíram jogadores que eram reservas imediatas, que sempre entravam. Então, agora o Taubaté fez uma reformulação, mas você pega o time titular, líbero Mário Júnior, né? Dispensa comentários. Aí você tem Lucas Ló, Rafael, Lucarelli, Wallace e Éder. É uma seleção. É uma seleção inteira. 6 jogadores de seleção brasileira. Só o Mário não está na seleção agora, não foi convocado. Quer dizer, então... Ainda, pode voltar. Ainda não está definido. Não fez uma boa temporada no São José, né? Problema de contusão, o São José não fez um bom campeonato e ele acabou pagando por isso também. Agora, ainda pode haver alguma mudança, mas contratação mesmo de ponta não vem mais. Pode ser para compor o elenco. Sim. Como o próprio Navajas falou, de sub-20 estava dando muito trabalho,
jogador não ficar, ficava em seleção, trabalhando com sub-17, e logicamente que vai ter que pegar um ou outro jogador menos qualificado, mais jovem, para compor o elenco, para dar ao técnico César Douglas aquela possibilidade de fazer o trabalho. Mas esse time titular do Taubaté, sem contusão, sem problema, sem errar a plaquinha na hora de trocar. Pelo amor de Deus, isso não pode. Vai brigar de novo pelo título, né? Tá? É normal, são situações normais que acontecem nessa mudança, principalmente esse ano que é um ano olímpico, que é diferente. Lembrando que hoje à tarde no nosso Facebook a gente vai começar o sorteio, a nossa promoção da camisa oficial do Taubaté, do Taubaté Voleibol, assinado por todos os jogadores da temporada 2015-2016. Fique ligado aí no nosso Face, tá bom? Antes do intervalo, quero lembrar você que o handball masculino de São José perdeu ontem para a Hebraica por 30-24 em sua terceira partida pelo Paulista. O time joseense ainda não venceu no torneio e segue na sétima posição na lanterninha com nenhum ponto. E o próximo jogo será no sábado, fora de casa, contra a Franca. Já o Taubaté Handball apresenta hoje oficialmente o seu elenco, que disputará a temporada 2016-2017. O evento acontece às 7h30 da noite no Via Vale Garden Shopping, que também é um parceiro do Grupo Bandeirantes e também está sempre ajudando o pessoal do handball, Antônio Carmo. É sempre importante, a gente sabe que vai manter muita gente no elenco aí também, que é de seleção brasileira, né? E essa diferença, né, pra você, você fala, ontem o presidente Hélio Marcondes, do Burrão, esteve aqui conosco, que ele falava, ele citou a diferença de investimento do futebol feminino do Taubaté com São José. E no handball é o contrário, né? É, Taubaté que tem um investimento extraordinário, enquanto São José luta com muitas dificuldades, por isso um campeonato muito fraco até agora. E sobre o Taubaté, a expectativa daquele grande time continuar brigando pelos principais títulos do Brasil. E amanhã você confere os detalhes aqui conosco nos Donos da Bola. Daqui a pouquinho a gente vai falar de futebol, os detalhes sobre o Tigre do Vale na Copa Paulista e a Águia do Vale para o segundo semestre. Será que tem algum plano futuro? Daqui a pouquinho a gente conta para você.